acabou-se o que era doce. Mas eu vou voltar, sim, vou mesmo. Amanhã vou estar nesta mesma emissora, nesse mesmo horário, levando amor e carinho para todos vocês que ficam sentadinhos vendo os meus desenhinhos. São bonitinhos, não são? É, então. É gostoso, é melhor do que ficar na rua aprendendo malcriação. Você fica ligado aqui no SBT, porque aqui é bom, aqui tem emoção. Nós fazemos com amor e carinho para todos vocês, meus lindinhos. Tá, Pixixinho? Tá, Pixixinha? Não fica triste, não. Não aperte meu botão. Você vai viajar no mundo encantado do Bom Dia e Companhia da minha fada dourada, a minha Eliana. É, a minha Eliana do coração, a minha loirinha bonita. Eu quero que vocês fiquem assistindo ela, porque você vai ver como é legal. Ai, você vai se emocionar. Fica ligadão, porque eu vou ficar aqui do lado, vendo na televisão a minha fada dourada. Um beijão, fica com Deus, não se esqueçam de rezar. Tchau, tchau. E nos trilhos vai...